Começa mais uma edição do podcast do programa Laço Amarelo. Eu sou a Daniela Gurgel e hoje vamos falar da atitude mais importante quando estamos transitando: seguir corretamente e rigorosamente as regras do trânsito. Uma das situações mais importantes para quem está numa motocicleta é trafegar com cuidado e atenção, principalmente nos cruzamentos. Nas ruas ou estradas, respeitar os limites de velocidade, manter luzes e faróis revisados e funcionando, usar capacete e jamais carregar objetos grandes que possam desequilibrar você da moto são atitudes responsáveis de um motociclista. Por isso, não brinque com a sua segurança. Se estiver cansado demais para pilotar, procure um local para descansar. Fique atento à previsão do tempo antes de sair e faça um pacto com a atenção, respeito e responsabilidade. Pratique no trânsito. Programa Laço Amarelo.